Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, meu nome é Marlon. Gente, é o seguinte, hoje nós temos alguns assuntos aqui para discutir sobre uma nova moto que a Bajaj apresentou recentemente. Você já deve ter visto aí no YouTube, né? Mas eu recebi muitas mensagens pedindo para me comentar sobre essa moto e eu dei uma pesquisada aqui na mídia indiana para saber o que os indianos estão falando dessa moto. Eu vou falar aqui para vocês tudo nesse vídeo e olha, eu vou falar uma coisa, tá? Bajaj mais uma vez inovando, meus amigos, principalmente na categoria que a moto foi lançada, com tecnologias que acabaram de chegar aqui no Brasil, olha só, que acabaram de chegar não, né, que já tinha aqui no Brasil, mas não era, enfim, né, a gente vai discutir nesse vídeo, beleza? Então já peço para que você se inscreva, deixa o like, comenta o que você acha, né, desse novo lançamento da Bajaj, e lembrando que temos mais motos para chegar, principalmente da Bajaj, no final do ano, no final desse ano, nós já estamos em outubro, então pode ser que chegue ainda até o final do ano, ou no começo do ano que vem, meus amigos, tem novidade chegando aí, tá? Então pode ser essa moto, ou pode ser uma outra, essa aqui eu já acho um pouco mais difícil, mas a gente vai trocar uma ideia no vídeo, beleza? Então bora, lembrando que segura o corretor Santana na descrição, dá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá, fala que veio pelo garagem, notícia, fechou? Bora. Pois bem, meus amigos, cá estamos nós no site já, e aqui já começa daquele jeito, né? Uma nova Bajaj 125 2025 com visual agressivo é lançada. Vamos ver as imagens dessa moto aqui pra gente trocar uma ideia, né, meus amigos? Olha só que moto fantástica, 125 cilindradas, caramba! Ó, o bloco do farol com certeza é em LED, né? Que a gente consegue ver. Tem aqui umas proteções na suspensão, gostei bastante. Olha esse tanque, caramba! Nossa, ela tem um design muito, muito bonito. Gostei do que eu tô vendo. Olha só, rapaz, 125 cilindradas essa moto. Impressionante, meus amigos. Impressionante. Muito bonito esse design. Esse bloco aqui com tupete aqui vai dividir opiniões, na verdade, né? Mas eu gostei. Não vou mentir pra vocês, não, tá? É 125 cilindradas, mas já vem com iluminações e LED. Não é uma moto full LED, tá, meus amigos? E pelo jeito aqui parece que tem... O ABS? Não, né? Eu acho que não tem ABS essa moto, né? Bem que podia ter o ABS. Opa! Tô vendo aqui que tem a mesma conectividade que chegamos a ver agora na FZ25. Olha só, a mesma tecnologia que chegou agora na FZ25 já chega nas motos 125 cilindradas. Olha, 125 não, a FZ25, que é a nossa Phaser 250, né? Eu falei aqui, ficou meio confuso. Só pra vocês terem uma ideia, né? A mesma tecnologia que chegou agora na Phaser já tem lá na Índia. O mercado indiano é outro nível mesmo, né, meus amigos? Você vê que não tem nem comparação, né? A gente fala dos modelos que são lançados lá, mas que temos uma perspectiva que chegue no Brasil. Essa moto aqui, lembrando que não tem confirmação ainda, mas é uma moto muito interessante. Olha só que painelzinho legal, meus amigos. Painelzinho da hora, hein? Vamos ver o que mais. Roda, não tem mesmo sensor do ABS, não tem nem cabo passando aqui. Vamos ver. Mas foto da lanterna, muito bonita. E o banco, caramba, o banco é... Olha esse detalhe aqui do grafismo. Nossa, gostei, gostei da moto alça do Garuba também. Legal pra caramba, 125 cilindradas. Olha a cor branca, caramba, bicho. Muito bonita a moto. Tomara que venha pro Brasil, né, gente? Tomara mesmo. Essa cor aqui eu já não gostei muito, né? Mas tudo bem, né? Tomara que venha pro Brasil. Vamos ver o que diz mais a matéria aqui, né? Foi oficialmente apresentada nessa quinta-feira, 17 de outubro, na Índia. O lançamento expande a linha 125 da marca com um novo modelo com visual bastante moderno, né? O preço também não foi divulgado, obviamente, né? E tá vindo pra disputar com a Hero Extreme 125 e a TVS Rider 125 também. Lembrando que Hero e TVS são as potes daqui do Brasil, meus amigos. Então... Ai, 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 né? O mercado vai ficar legal. O que diz mais, né? Que apesar de estar na baixa cilindrada, a moto traz visual arrojado, e é verdade, que inclui farol e lanterna de LED, e a Pulsar N125 é equipada com um motor monocilindro refrigerado a ar, 125 cilindradas, capaz de gerar 11,8 cavalos de potência. Olha isso, mais potente que a FZ15, meu Deus. É complicado. E vai ter ali seus 1.2, 1.3 quilos de torque, né? Acoplado a um câmbio de 5 marchas também, mas com certeza ela vai ser mais leve que a FZ15. Mas não é mais segura, né? Porque bem que podia ter o ABS na dianteira, né? O modelo também conta com o painel que a gente viu. Ah lá, a conectividade com Bluetooth, adicionando funcionalidades práticas e notificação de chamada. Não é uma conectividade, mais uma vez, né? Não é uma conectividade assim útil pra caramba. Mas, né, está aí pra usar, né? Eu acho que é meio em vão ter uma notificação aí, alguém tá te ligando, né? De todo jeito você vai ter que parar a moto. Então eu, basicamente, quando eu tô dirigindo, eu nem ligo se o celular tá tocando ou não. Eu vou ver que ele tocou, ou alguém me ligou, ou mandou mensagem.
quando eu já desci da moto, eu acho que é bem mais seguro, tá, meus amigos? E a suspensão é garfo telescópico, a traseira possui um monoamortecedor, é verdade, cara, eu não tinha reparado. Cara, que motinha sensacional, cara. Mas soltou o ABS na dianteira, na minha opinião, né? Eles fizeram todo um projeto aqui bacana. Podia muito bem ter colocado o ABS na dianteira. Eu acho que a Bajaj poderia ter saído na frente mais uma vez colocando o ABS na dianteira. Mas, né? Pelo menos o ABS na dianteira tinha que ter, né? Mas aqui tem o tambor na traseira. Não tem como, né, meus amigos? É complicado. Não tem como ter tudo. Quando o assunto é moda, a gente já entendeu isso aqui no Brasil, tá? E não há indicações sobre a possível venda da Pulsar N125-2025 no Brasil, ao menos por enquanto. Lembrando, né? Deixa eu volta pra mim aqui. Lembrando que lá no evento da Bajaj, lá quando inaugurou a fábrica, a Bajaj, o Valdir Ferreira, ele deixou entender que viria mais modelos da linha Pulsar aqui no Brasil. Se eu não me engano, não foi o Valdir, foi o Raquel Sharma que falou lá num discurso que ele deu lá em Manaus. Então, nós podemos esperar um futuro breve aí, pelo menos algumas linhas, alguma moto da linha Pulsar, tá, meus amigos? Pulsar não, vai vir mais, né? Nós já estamos na expectativa do ano que vem de vir a 400Z, a Pulsar NS400Z, que é essa moto, já disse pra vocês, que vai vender mais que água no deserto, isso aí vocês podem ter certeza. Mas essa N125 aqui, também uma boa proposta aqui pro Brasil, não vou mentir pra vocês, viu? Mas, na minha opinião, podia ter um ABS, né? Tem que ter um ABS, eu acho que... hoje, segurança, né, em primeiro lugar, nessa correria que a gente vive no dia a dia, eu acho que o ABS é crucial para segurança, né, então eu acho que faltou ali um ABS, a moto é incrível, né, aparentemente ali que dá para ver, a moto tem um projeto muito enxuto, um design muito bom, mas faltou o bendito do ABS, eu acho que se ele tivesse economizado na conectividade e colocado o ABS, teria sido muito melhor, né. Comenta aí o que vocês acham, tá bom? Eu achei uma motinha muito boa e eu estou na expectativa para que chegue aqui no Brasil. Comenta aí se vocês concordam comigo. Podia ter economizado na tecnologia, né, de conectividade de mensagem que não fede, não cheira, e colocado um ABS ou não. Comenta aí. Tamo junto, beijo no coração. Vejo vocês no próximo vídeo. É nóis e fui.